PP. E o Renato não gostou nada, viu? Virou pro Fábio, fez uma cara de assim, poxa, meu, amarelo bobo esse. Tá lá o Renato, tá inquieto. Olha o toque pro gol, Luizito! Cristaldo! Gol do Grêmio! Foi rápido o Grêmio! Foi esperto o Grêmio! E olha a confusão, a irritação dos jogadores da Avenida. Já pintou cartão vermelho, o policiamento entra em campo. O Mikael tá irritadíssimo, tá furioso também ali o Rafael Carrilho. Já já a gente vai entender tudo que aconteceu. Quando a imagem mostrava o Reinaldo e o Renato Gaúcho, técnico do Grêmio, a bola sobrou pro Cristaldo, que mandou pro gol. Tá comemorando o gol do Grêmio. Olha só, mandou seguir, ó. Aí o Luizito toca, o Cristaldo escora pro gol. O Grêmio bateu rapidamente. Esse lance vai dar muita discussão, vai dar muita polêmica. A comemoração do Renato Portaluppi, a vibração do Cristaldo, tava